Cada um tem um propósito, um sonho. O meu era me tornar policial e hoje eu sou. Se é isso que você busca, eu estou aqui para te dizer que o Gran Cursos Online já preparou tudo o que você precisa para chegar lá. Vem aprender com quem já sabe o caminho. E para te dar um ânimo a mais, curte aí o que te espera no futuro. E aí, qual carreira policial você quer seguir? O Grande prepara para todas. Inscreva-se já. E eu tô aqui te esperando para fazer você chegar lá. Salve, salve meus amigos, minhas amigas. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Eu percebi aqui que eu estava Eu percebi que eu estava sem microfone quando eu comecei. Pronto, agora estão me ouvir melhor, né? <laughs> calma aí, deixa eu botar aqui dentro da blusa. Segura aí. Pronto! Salve, salve galera! Que felicidade estar com vocês aqui agora ao vivo, como vocês podem ver, direto de Brasília. Para a gente trazer todas as novidades do concurso da Polícia Penal do Distrito Federal, pessoal, parece que as coisas casam, né, de uma maneira perfeita um monte de gente se preparando para o concurso da Polícia Penal de Minas Gerais, que a prova vai ser no domingo agora, sexta-feira, a equipe do Gran está indo para BH para a gente fazer o aulão presencial de véspera, o GRAM Dicas no sábado. E quem estava estudando, quem está estudando para a Polícia Penal de Minas Gerais, já vai engatar aí para a Polícia Penal do DF. O que, que acontece? O site do Instituto OCP que é a banca da Polícia Penal do DF, já tem o link pronto para a abertura do concurso da Polícia Penal do DF. E pessoal... Geralmente, quando as bancas fazem isso, é porque o edital não está iminente, é porque o edital, assim, está muito iminente. Ao que tudo indica, pelo que estão dizendo, o edital seria publicado ainda nessa semana. Pode ser que seja hoje à noite, amanhã, a gente acorde com essa novidade. Inclusive, no dia que o edital for publicado, 8 da manhã, a gente já vai estar ao vivo trazendo para vocês a análise do edital e a gente tem uma programação intensa ao longo de todo o dia que o edital for publicado, trazendo para vocês todos os detalhes do edital e como vai ser essa preparação com o grande Curso Online até a data da prova. O que eu sei é que vai ter muito estudo, muita preparação, que a gente está falando aqui da melhor polícia penal do Brasil. Galera, polícia penal do Distrito Federal é o que há de melhor, é a melhor oportunidade que vocês têm para ser policiais penais. E eu quero trazer para vocês aqui hoje todos os detalhes. Então vamos nos atentar, vamos ficar muito ligados às notícias. Acorda cedo amanhã, acorda cedo na quinta-feira, se não sai amanhã, porque é o que tudo indica, esse edital vai ser publicado a qualquer hora, ainda ao longo dessa semana. E a gente, obviamente, já está de plantão aqui na equipe do Gran Curso Online, já estamos planejando todo o pós-edital, quais projetos nós vamos ter, nós teremos aulas, maratonas, semanas de exercício, teremos treinamento intensivo, teremos, obviamente, o Gran Dicas, o aulão presencial de véspera, teremos, todos vocês podem participar aqui em Brasília do aulão presencial de véspero Grand dicas da Polícia Penal do DEF teremos tiro final semana decisiva enfim todos os projetos com muitas questões com muitos exercícios com muita revisão de tudo aquilo que a gente precisa estudar. Eu quero trazer alguns comentários, é muito pertinente a gente falar de algumas expectativas que nós temos para esse próximo edital. Em relação às vagas, nós já sabemos, isso já foi publicado no Diário Oficial. A gente está falando de um concurso que tem 400 vagas e 779 cadastros de reserva. Quando me perguntam, eu falo, são quase 1.200 vagas, são 1.179 vagas. Por que, que eu falo assim? Porque eu tenho convicção absoluta de que todo o cadastro de reserva será nomeado. É assim que foi no último concurso, é assim que acontecem nos concursos do Distrito Federal. Todos os agentes que são, estão no cadastro de reserva serão nomeados. Ah, Érico, e os excedentes? Você nem tem que ficar pensando nisso agora, mas não, eu não acredito que os excedentes sejam nomeados. Eu não acredito que eles venham a nomear, por exemplo, 1.200 pessoas. Mas quem ficar dentro dos 1.179 primeiros colocados, eu tenho convicção de que todos serão nomeados. Vocês não têm ideia da defasagem que existe hoje na Polícia Penal do DF. Não à toa que os policiais, do PN... P... os policiais penais do DF estão aí se matando de fazer esse trabalho voluntário, gratificado, obviamente, já vou falar sobre isso. Para que possa suprir aí todas as ausências, todos os déficits de servidores que existe hoje na PPDF. Então, galera, trazer para vocês aqui todos os detalhes desse concurso. Para quem não conhece a Polícia Penal DF, eu estou aqui para dizer que eu trabalho na região da, do complexo penitenciário da Papuda e eu vou te falar: é um o complexo da PAPUDA, bem como os demais presídios do DF, é realmente diferenciado em relação ao que se encontra no resto do Brasil. Então a gente está falando aí, lógico, não é um ambiente bonito, né? ninguém gosta de um presídio, mas eu vou te falar que dentro é, da realidade do sistema prisional brasileiro, o que há de melhor se encontra aqui no Distrito Federal. Beleza? Vamos lá então, deixa eu dar uma boa tarde para quem está aí com a gente, né? Simulados, Rejane, com certeza teremos simulados. Ah, o Amos falou, preocupado é com o TAF, eu vou dizer que é pesado, é um pouco pesado mesmo, Amos, vou trazer aqui os detalhes do, do, do TAF para vocês também, tá? Pensei que já tinha saído o edital. Não, não saiu ainda não, Fábio. É... Que esse edital seja publicado depois das provas da PPMG. Cirilo, eu quero é muito que, sejam, que esse edital seja publicado daqui a um mês. Por mim, que atrase que essa publicação do site aí na OCP seja só uma, enfim, uma falha no sistema. Eles estavam fazendo só um teste porque esse edital vai ser publicado só no mês que vem. Tomara que esse edital atrase. Por quê? Porque esse concurso vai acontecer. Já tem banco escolhida. E agora, quanto mais atrasar, melhor é. Mais tempo vocês têm para se preparar. Tá bom? Eita galera, deixa eu tirar aqui o. Pronto, melhorou aí o microfone, né? É porque tava carregando que eu tinha esquecido de tirar. Boa tarde aí para pro... a Daiane Souza, Fábio Lima, Rejane, Fernando Rota, Agatha Nobre, William Cardoso. Chega mais aí, pessoal. Chega mais. Melhor... Melhorou aí o microfone? <laughs> Guilherme me sacaneando, eu falei que já teve gente falando que eu pareço com um Chapolin colorado. Aí ele tá aí, o Chapolin irá nos defender. <laughs> vamos junto, vamos junto. É... Olha a Tainá, eu achando que ia descansar depois da PPMG. Infelizmente, na verdade não, felizmente não, Tainá. E a propósito, quem fez a Polícia Penal de Minas Gerais, larga na frente, tá? Por quê? Porque eu acredito que a gente vai ter aí uma compatibilidade de uns um 70%, 80% do edital público. Entre a Polícia Penal de Minas Gerais e a Polícia Penal aqui do DF deve vir um conteúdo programático muito parecido, muito próximo um do outro. Ah, não, pessoal, não tem previsão para redação, tá? Eu acredito que não terá redação. Eu acredito que nós não teremos redação. Beleza? Ah, boa tarde aí, Claudiano, Johnny, Fernando, Leandro. O que acontece? É porque as fases do concurso estão estabelecidas em lei como a lei não prevê redação, a tendência é que não tenha redação, tá? Não sei que eles façam aí uma alteração legislativa é, é, ou coloquem no edital para depois fazer uma alteração legislativa, mas realmente não tem previsão não, tá? Não tem. Muito bem, olha só, galera. Deixa eu trazer então aqui para vocês as informações. Edital com mais de 1.100 vagas nos próximos dias. Esse daqui é o site do Instituto AOCP. Tá? Já tem aqui, olha, SEC, Secretaria de Estado de Economia, Polícia Penal do DF, Edital de Abertura, 1 de 2022. O Secretário de Economia do DF torna pública a realização de concurso público para provimento de vagas para a carreira de Polícia Penal sob o regime estatutário. E é isso. É isso que está lá. O, a bandeira do DF, né? o concurso no site do Instituto AOCP. É só isso que tem lá, galera. Só isso. tá? Mas geralmente, quando os sites de concursos públicos, de bancas, colocam a página do concurso, eles já deixam pronto, porque assim que for publicado no diário oficial, eles só colam aqui e já está tudo pronto. Então devem ter falado para o Instituto OCP, olha, a OCP, se ligue, porque é agora, tá? É essa semana, eu acredito que venha a ser publicado essa semana ou no, pra... no máximo na próxima. Espero errar. Espero estar errado. Espero que esse edital saia em abril, saia em maio, que atrase aí o quanto for. Mas o fato é que a publicação dessa página dá realmente a entender que a gente deve ter a publicação do edital nos próximos dias. Banca Instituto AOCP, vagas. São 400 vagas imediatas mais 779 cadastro de reserva. Ressalto mais uma vez, os 1179 serão nomeados. O último edital foi em 2014, na época foram acho que 200 vagas mais 900 cadastros de reserva. Adivinhe, os 1.100 foram nomeados, claro, todos foram nomeados. É, expectativa para o certame, no dia 8 de março, hoje, né, Dia Internacional da Mulher, o Instituto OCP criou a página do novo certame, ou seja, o edital pode ser lançado a qualquer momento. Segundo informações do Sindicato dos Policiais Penais do DF, a publicação do edital deveria ocorrer até o final de abril pessoal só que o sindicato da polícia penal Df falou isso em janeiro ou fevereiro quando foi publicada a banca a CPEX foi em fevereiro eles falaram olha agora foi publicada a banca é esperado o edital em até 60 dias né então até o final de abril era para ter a publicação desse edital mas com certeza vai vir antes aí do final de abril beleza vamos falar um pouco da remuneração muitas dúvidas aí sobre a remuneração da polícia penal do Df Olha só, de acordo com o portal da Transparência do DF, os servidores começam a carreira com um vencimento básico de R$ reais, podendo chegar no final da carreira com um salário de R$ reais. Além das remunerações, os novos agentes terão direito à gratificação por habilidade em atividades penitenciárias, que é um benefício quando os servidores apresentam diplomas ou certificados de graduação, e especialização ou mestrado. Os servidores da carreira fazem uma carga horária de 40 horas. Beleza, Érico, não entendi. Vamos lá, deixa eu explicar para vocês como é que funciona a remuneração da Polícia Penal do DEF. Você vai entrar aqui na terceira classe, não sei se está pequeno para vocês. Você vai entrar aqui com a remuneração de R$ 4.745. E talvez, talvez, no seu edital venha esta remuneração, tá? Vai vir esta remuneração. R$ reais. Aí você pensa, poxa, reais bruto. Tira aí imposto em previdência? Eu vou ganhar 4 mil líquidos se tudo der certo, podendo ser menos que isso, né? Não. O que que acontece? A, a Polícia Penal do DEF, diferente da PCDF, as PCDF recebe por subsídio. Então é uma parcela única e acabou. né Tanto da PCDF hoje está em 9.400, mais o auxílio alimentação, hoje está dando 10 mil reais inicial para agente da PCDF. A Polícia Penal do DEF, ela recebe por remuneração. Então ela tem a remuneração base, que são esses R$ 4.745, e tem outras gratificações que entram no cálculo dessa remuneração, dos seus vencimentos. Então, como é que funciona? De fato, a sua remuneração base inicial é R$ 4.745. Você está na terceira classe, depois vai à segunda, depois você vai para a primeira classe e depois para a classe especial. E na classe especial, a remuneração mais alta é R$ e R$69,00. Inclusive, fala-se já em reajuste. Aliás, fala-se mu há muito tempo em reajuste dessas remunerações aqui. tá? Isso aqui já está defasado, mas atualmente é essa remuneração. Vamos lá. O que que adiciona isso, professor? O que, que nós vamos ganhar além disso? Deixa eu mostrar para vocês. Olha só. Existe um adicional de qualificação, tá bom? Um adicional de qualificação no qual você receberá. 112 reais a mais. Érico, o que eu tenho que fazer para receber esse adicional de qualificação? É um curso de 30 horas. Vale a pena. Faz o curso de 30 horas, todo mês aí, R$112,00 a mais. Fim do ano você vai receber mais de R$ 1.200, tá bom? Por fazer, e por ter esse adicional de qualificação. Beleza, R$112,00 não é muita coisa, mas dá para ir no cinema aí umas três vezes com a, com a esposa, com o marido, com, com a namorada, namorado, né? Dá para fazer uma graça. Beleza. O que mais, Érico? Pessoal, adicional de periculosidade. É 973 reais, mas para fins de cálculo, eu vou colocar aqui mil reais, tá? Para facilitar o nosso cálculo. Eu vou colocar mil reais, mas é 973 reais. Ok. que mais? Então, adicional de periculosidade, todo mundo ganha. Aí, pessoal, tem um GHAP. Que é uma gratificação de escolaridade, que também gira em torno de mil reais. Érico, todo mundo recebe o GHP? Não, não é todo mundo. Você tem que ter uma pós-graduação. Érico, qual pós-graduação? Aí que está o detalhe. Às vezes, se você já tem uma pós-graduação, essa pós-graduação vale, ela conta, tá bom? E aí você vai ter que tentar habilitar junto ao, ao, ao serviço de, de departamento pessoal da Polícia Penal a sua, a sua é, pós-graduação. Mas vamos supor que a sua pós-graduação não seja válida. É uma pós-graduação que você pode fazer, porque eu acho que tem que ser mais nessa área da segurança. Tá bom? Eu não tenho detalhes sobre como que funciona esse GHP, mas eu sei que todos os policiais penais recebem essa gratificação. Por quê? Você faz uma pós-graduação e você recebe essa remuneração todo mês, mil reais. Beleza? Então é outra pós-graduação, é um outro curso que você vai fazer e, às vezes, até a pós-graduação que você eventualmente já tenha, pode ser contabilizada aqui para você receber esses mil reais a mais todos os meses. Beleza, Érico? Acabou? Não. Você ainda recebe adicional por tempo de serviço. Adicional por tempo de serviço. Salvo engano, pessoal, é coisa assim de 2% dessa remuneração base. Então, assim, não é muita coisa, mas se você ficar lá 5 anos, 10 anos, entendeu? A coisa vai aumentando. Inicialmente, vocês vão receber zero. Vocês não vão ter nenhum ano, vocês vão receber zero disso daqui. Então eu vou até, vou até apagar, vou até apagar. Vai, beleza. Isso aqui vocês não vão receber no início, então deixa de lado. É... Tem ainda o auxílio. Alimentação. Que hoje está em aproximadamente 400 reais. Beleza? Acabou, Érico? Não. Se você for plantonista, você recebe mais mil reais. Poxa, Érico, o negócio agora está ficando bom, né? Se você for plantonista, você recebe mais mil reais. Na PCDF, por exemplo, os plantonistas não recebem mil reais a mais. Na Polícia Penal do DF você recebe um reais a mais. Érico, como é que funciona o plantão da Polícia Penal do DF? 24 por 72. 24 trabalha 24 horas, folga 72. Ah, Érico, mas eu não consigo trabalhar 24 horas. Consegue. Consegue, consegue. Entra às 8 ou 7, não lembro agora. Se é 7 ou 8 da manhã e sai no dia seguinte às 7, 8 da manhã. Érico, mas ficar 24 horas acordado, eu não consigo. Pessoal, vai ter plantão que você vai ficar 24 horas acordado, mas em regra. Vai ser preciso, não vai ser necessário ficar 24 horas acordado. Tá durante a noite é feito um revezamento entre os agentes. Você consegue tranquilamente deitar ali umas 4 cinco 5 horas, dar uma descansada. Beleza, então assim, não são 24 horas, né? Você vai ter horário de almoço, vai ter horário de janta. Então veja que dentro dessas 24 horas você tem alguns períodos de descanso. Beleza, então não é diretão, diretão, porque nenhum corpo aguenta, nenhum corpo humano aguenta 24 horas. Ininterruptas trabalhando. Então, você tem pequenos horários de descanso e, obviamente, à noite você pode descansar ali. Claro, vão ter plantões que vai acontecer, às vezes alguém vai morrer na cela, né? Vai ter que ir para a polícia, vai ter que. O corpo vai para o IML, aquela coisa toda, vai ter que ter gente ser ouvida. Aí, obviamente, vão ter plantões que são mais pesados, mas isso daí é raridade, né? Eu converso com policiais penais, né? Esses plantões assim, escabrosos, aquela coisa que, enfim. É, é, quebra a noite de todo mundo, é uma coisa assim, acontece uma vez a cada seis meses, entendeu? Então não é nada de outro mundo, galera. Não é nada de outro mundo. Claro, é muito trabalho, vai ser exigido de vocês muito treinamento, até porque a Polícia Penal DF é extremamente bem treinada, exige muito treinamento, é um serviço que, obviamente, apesar de ser do Distrito Federal, que é mais seguro, claro que há riscos. E, e você vê aqui como os policiais penais do DEF são bem treinados, tanto que não tem tido rebeliões há muitos anos, não tem rebelião. As fugas aqui do presídio são pouquíssimas, tá? são raras. Então a gente vê uma polícia penal muito bem treinada. Você não vê policiais é, sofrendo qualquer tipo de violência dentro da prisão. Tá? Eu trato na delegacia de vez em quando. Chega lá um policial com um arranhãozinho, porque na hora que ele foi prender um indivíduo que estava revoltado, acabou se arranhando, acabou se machucando. Mas sim, são situações muito esporádicas, situações muito específicas. Né? De maneira geral, não é um cargo que envolve um alto risco para os policiais penais. Beleza? Enfim. E aí você tem a opção de trabalhar no plantão 24 por 72, três dias em casa. Claro, um para descansar ali do plantão que você fez, dois dias para você cuidar da sua vida, fazer o que quiser, ir no zoológico com a criança. Pode estudar para outros concursos se você tiver interesse em continuar estudando. Beleza. E o expediente, Érico? O expediente tem vários horários, mas o mais comum que tem, salvo engano, é das 9 da manhã às 16 horas. Então você vai trabalhar de segunda a sexta, das 9 às 16. Tá bom, né? Tá bom. Beleza. Mil reais então para quem é plantonista. Então olha só, se você não é plantonista, vamos lá, 4.745, né? Bota aqui mais R$400, vai para R$5.000, R$6.000, mil, R$7.000, mil, mil, vai? 7 e uns quebrados. Então pronto. Remuneração inicial, bruta. R$7.000. Líquido vai dar quanto isso daqui? R$5.500, podendo ir até uns 6.000 vai? Se eu sou plantonista, aí pode botar R$ 1.000 a mais. Vai para uns quinhentos, se você é plantonista. Líquido no bolso. Érico, não tem mais nada não para fazer uma graça? Tem galera. Serviço voluntário. O que, que acontece? Hoje, o serviço voluntário gratificado é, a Polícia Penal do DF paga 50 reais por hora trabalhada. Os plantões são de 12 horas, ou seja, se você faz um plantão de 12 horas, você vai receber 600 reais a mais. Érico, quantos plantões podem ser feitos na polícia penal? Até seis. Ou seja, você pode trabalhar, é... não seis, não cinco, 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 desculpa, cinco. Você pode trabalhar 60 horas a mais durante o mês de plantão voluntário. Quanto que dá 60 horas? Três mil reais líquido. Então, em qualquer caso aqui, olha, seja você do expediente, seja você do plantão, você ainda pode tirar mais três mil reais líquido. Olha isso, galera. Beleza, vai para 8.500 inicial líquido. Aqui vai para 9.500 se você for plantonista líquido. Ah, Érico, mas será que vai ter serviço voluntário para todo mundo quando a gente entrar? Talvez não, talvez diminua. Acabar não vai acabar não. Acabar não vai acabar. Tá? A necessidade é gigantesca. Mesmo quando vocês entrarem, os 1.179 entrarem, vai continuar tendo serviço voluntário. O que pode vir a acontecer é não ter 30 horas para todo mundo. E aí, é, é, não ter 60 horas para todo mundo, né? Cinco plantões. E aí teria, quem sabe, aí, dois plantões, 600, 1.200, talvez 3.800 reais a mais. Bota aí uma média de 1.500 reais a mais. Beleza, tá ruim não. Ó... Faz três plantõezinhos, dois ou três a, a cada mês, em média R$ reais, vai para mil reais líquido. E aqui vai para R$ líquido. Se você for plantonista, olha isso, galera. É uma excelente remuneração da Polícia Penal do DF, tá? Excelente remuneração. Eu não tô falando que é fácil fazer plantão voluntário não, tá? Muita gente cansa, muita gente não quer fazer plantão voluntário. Então é aquela coisa, você vai ter que avaliar, quero ou não quero fazer. Ah, ainda que eu possa fazer cinco, às vezes eu não vou querer fazer cinco, às vezes vai querer fazer dois, um, só para dar aquela complementada na renda. Você vai fazer quantos você quiser. E claro, quantos tiver a possibilidade de fazer. Hoje, o máximo que pode fazer plantão voluntário são 5, 60 horas, é o máximo. Tá bom? Não, com certeza, quando vocês entrarem, não vai poder fazer mais que isso. É, eu acho que eles vão reduzir, talvez, dois, três plantões voluntários por servidor quando todo mundo entrar. Mas é isso, galera. É isso. Quantos, quantos dias no mês trabalhar? Ué, se você trabalha no expediente, é de segunda a sexta. Se você trabalha é, no plantão, calcula aí, né? A cada quatro dias você vai trabalhar 24 horas. Tá bom? Beleza. É isso aí. O Márcio falou: o plantão dá uns 7 a 8 plantões por mês. É isso mesmo. É isso mesmo. Beleza, galera? Tranquilo? Muito bem. Muito bem. Agora, no edital de vocês, no edital de vocês, talvez venha esse R$ reais Aí você não conta para ninguém, tá? Só para quem é amigo. Só para quem é amigo. Você fala, velho, tá R$4.000 e que tá mil reais no edital, mas é mais que isso. Cola comigo aqui, deixa eu te mostrar ali exatamente quanto que é. A coisa fica bem mais interessante, tá bom? Vamos lá, vamos lá. Deixa eu trazer para vocês aqui É... tá tá, tá. Assim, ah, requisitos, tá? Para concorrer ao cargo do concurso da Polícia Penal do DF, é preciso ter idade mínima de 18 anos, então não há idade máxima. E você tem que ter diploma de curso superior reconhecido pelo Ministério da Educação. Não tem limite de idade, não tem limite de altura, tá, pessoal? Não tem que ter uma altura mínima. Não há diferenciação entre sexo masculino e feminino. Até eu tô achando estranho, assim, eu até achei que viria nesse próximo edital, porque cada vez tem mais mulheres, só que a população carcerária é hum, Majoritariamente masculina, né? Então eu não sei se eventualmente vai vir alguma coisa nesse edital falando sobre isso, mas pelo menos no último concurso não houve diferenciação. Vagas disputadas em igualdade de condições entre mulheres e homens. Então, mulherada, já fica atenta a isso também aqui na Polícia Penal do DF. Beleza? Vamos lá. É, olha que o último concurso: foi a banca Funiversa, 200 vagas, 900 cadastros de reserva. As etapas da prova: objetiva, teste de aptidão física, avaliação psicológica e avaliação da conduta social. Érico, será que no próximo concurso a gente vai ter redação? Será que agora vem uma prova discursiva para gente? Eu não acredito, galera. Eu acredito, na verdade, que nós não teremos. Por quê? Porque essas fases estão previstas em lei e essa lei estabelece que da prova objetiva vai para o TAF. Não fala nada da prova discursiva. Então a tendência é que o edital venha sem redação, tá? Faz só a prova objetiva e depois já vai direto pro TAF. Por outro lado tem um revés nisso daí. O TAF deve ser bem próximo. Você vai fazer a prova objetiva. Vamos supor, vamos começar a trabalhar datas aqui. Se o edital for publicado agora em março, as provas objetivas devem acontecer, ó, pelo menos, um deve ter pelo menos 90 dias, três meses, né, entre a publicação do edital e a data da prova. Então, se publica, vamos botar aí dia 10 de março. Uh, a gente deve ter essas provas acontecendo, abril, maio, junho, na segunda quinzena de junho, tá? Segunda quinzena de junho a gente pode ter essa prova segunda quinzena de junho. Depois a gente tem um mês aí de resultados, talvez dois ali, porque a lei do DF é aquela coisa atrasada, aquela coisa devagar de 10 dias úteis. A gente pode falar de um TAF, galera, que vai acontecer em agosto, ou setembro. A gente pode estar tá falando aqui de um TAF que vai acontecer em agosto ou setembro. De novo, torço para que a publicação do edital demore, torço para que quando o edital for publicado, eles coloquem a prova para dali a cinco meses, pode, o mínimo é 90 dias o máximo pode botar cinco meses para frente entre publicação digital e prova não é o que geralmente acontece mas poderia o que eu estou dizendo é é possível que o TAF aconteça em agosto ou setembro desse ano você tem que estar preparado para isso olha só galera a prova objetiva em 2015 né porque a prova foi em 2015 ela foi da seguinte forma a Funiversa né que foi a banca na época que é essa banca que faliu mas eu, particularmente, tenho um carinho pela Banca Funiversa porque foi a banca na qual eu fui aprovado como delegado da PCDF. O concurso de delegado da PCDF foi publicado muito próximo do concurso da Polícia Penal do DF. Inclusive, teve gente sendo aprovada nos dois, para né? Pra Polícia Penal e para delegado da PCDF. Enfim, eu não fiz o concurso da Polícia Penal, fiz o concurso da PCDF, que era a Banca Funiversa. Então, assim, eu particularmente até gosto da Banca Funiversa. Eu lembro que as questões foram boas questões na prova objetiva. Na discursiva, eles erraram feio. Olha só. Aí eles quiseram se meter a CESP, eles fizeram 150 itens na prova de certo ou errado. Tá? Claro, o Instituto OCP não vai se meter a CESP. A última prova a gente teve 50 itens de conhecimentos básicos e 100 itens de conhecimentos específicos, porque foi naquele método certo ou errado. Nessa prova agora, a tendência é que nós tenhamos aí é, uma prova de 80 itens, 100 itens, né? como é uma prova que não vai ter redação, talvez eles façam de 100 itens mesmo. E aí teria uma distribuição aí nesses conhecimentos básicos e conhecimentos específicos. Vamos falar aqui um pouco sobre algumas mudanças que podem acontecer no conteúdo programático. Deixa eu só pegar aqui umas, uns comentários. Ó, a Brigitte falou, estou ansiosa por esse edital. Eu também estou, estou muito ansioso. Eu sempre fico ansioso para ver qual vai ser o conteúdo programático, para quando vai ser a prova. Não é claro que eu não fico ansioso quanto vocês que vão fazer a prova, eu fico ansiosaço também, porque eu já começo a planejar tudo que a gente vai ter aqui no Gran Cursos, tudo que a gente vai fazer, enfim, o, o, o aulão de véspera, todos os projetos de, de, de aulas, enfim, eu fico também bem ansioso com o que vai acontecer no pós-edital. Olha só, é. Bá, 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 bá. Cadê? Tinha uma pergunta aqui. Professor, alguma notícia sobre a questão dos excedentes? Isabel, não tenho, viu? Não tenho. A última notícia que eu tenho é que não seria nomeados excedentes. E por isso que eles já iam lançar um novo edital. Pessoal, os excedentes do último, do concurso anterior, tá? A última informação que eu tenho é essa, mas é, não tenho conhecimento detalhado sobre como é que está a situação dos, dos, dos excedentes. Será que demore mais de um ano para entrar em exercício? Cirilo, geralmente aí eu diria que um ano, porque tem a, o curso de formação também, né? Vocês só vão tomar posse em 2023, não há qualquer dúvida em relação a isso. Em 2022, ninguém toma posse na Polícia Penal do DF. A posse deve acontecer em 2023. Início aí, segundo trimestre, terceiro trimestre, meados de 2023, tá bom? Érico, para quem está cursando ensino superior, dá tempo? Vale a pena? Andressa, eu diria que vale a pena sim, sabe por quê? Porque se você for nomeada, quando você for nomeada, vamos supor lá em 2023, você vai, você vai ser nomeada e você não tem curso superior, você pode pedir final de fila. Você pede final de fila. Às vezes eles demoram para nomear, vai que você ficou no cadastro de reserva, eles nomeiam só em 2024, 2025, né? As 400 vagas imediatas devem ser nomeadas em 2023. Agora o, o cadastro de reserva, talvez vá em 2023, talvez seja nomeado só em 2024. E aí você que está cursando o curso superior, eventualmente vai ter tempo de você se formar até lá. Então assim, eu não perderia a oportunidade. O último concurso, pessoal, da Polícia Penal foi em 2014, 2015, melhor dizendo, foi 2015. A gente está agora em 2022. Sete anos depois. Não sei quando é que vai ter esse próximo concurso da Polícia Penal DF? 2027? 2029? Eu não, per eu não perderia a oportunidade de fazer agora, tá? Ahn. Uh... Vamos lá. Já saiu o pré-projeto? Não. Não que eu tenha conhecimento, né? Professor Grancurso vai fazer o curso da PPDF? Já tem, José Vitor. Já tem, velho. Eu vou até pegar para vocês aí, ó. vou colocar o link para vocês, tá? Mas já tem o um curso atualizadíssimo inclusive com algumas sugestões de, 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 enfim, de coisas que devem vir no próximo edital. Basta você digitar lá no campo de procura PPDF, mas eu vou colocar o link aí para vocês, tá? Deixa eu pegar aqui, pronto. Colocar o link aí para vocês, que vocês acessam. Já tá aí. É... Fale sobre moradia para quem é da segurança pública. Gilson, moradia é onde você quiser morar. Não tem auxílio moradia. para a polícia militar do DF tem um auxílio moradia, tá bom? Pra polícia penal do DF não tem auxílio moradia, não. Estava gelado com a PPMG domingo, agora paralisei com a PPDF. Vai dar tudo certo, Michael. Faz a PPMG, esqueça a PPDF por agora. Ainda que saiu o edital, galera da PPMG, esqueça o edital da PPDF. A prova de vocês é domingo agora. Vocês vão ler o edital da PPDF na segunda-feira, beleza? Ou no domingo à noite. Ah, me formando no tecnólogo em agosto de 2023, pode prejudicar? Deu nada, não dá para saber, né? Quando é que vai ser publicado, quando é que vai ser a sua nomeação? Mas eu diria que se você vai se formar em 2023, aí no curso tecnólogo, você tem boas chances de sair, é, enfim, de, de tomar posse sem dificuldade, tá bom? Tenho estudado para PC. Será que dá para aproveitar? Com certeza, Tiago. É só ver aqui, galera. Olha só. Vamos ver então o que, que caiu no último concurso, tá? Português, atualidades, ética no serviço público, raciocínio lógico e noções de informática dentro de conhecimentos básicos. Érico, português vem de novo? Com certeza. Informática vem de novo? Eu acho que sim, assim como o um raciocínio lógico. Ética no serviço público vem de novo? Vem, mas deve vir em uma, duas questões no máximo. Atualidades vem de novo? Pessoal, eu acredito que a gente vai ter uma alteração aqui. Eu acho que não vem atualidades geral. Eu acredito que venha RID. Por quê? Porque em 2016, veja, depois dessa prova da, da PPDF, em 2016 entrou em vigor uma lei no Distrito Federal que versa sobre concursos públicos. E essa lei determina que haja cobrança da RID nos concursos do Distrito Federal. Érico, poderia cobrar RID e atualidades? Poderia, mas eu não acho que eles vão fazer isso, não, eu acho que eles cobram apenas RID. Tá? Então o que é RID? RID, pessoal, é região integrada de desenvolvimento do DF e do entorno do Distrito Federal. Então pega aqui. Todo o Distrito Federal e os municípios em volta do DF. Né? Valparaíso de Goiás, Cidade Ocidental, acho que pega o Formosa, enfim, municípios de Goiás e de Minas Gerais. Basicamente, a disciplina RID são atualidades, história e geografia sobre o DF e sobre a região do entorno do Distrito Federal. Essa disciplina vai cair na prova. Assim como vai cair também a LODF. Assim como vai cair também a Lei Complementar 840, que é a lei que é como se fosse a 8.112 do Distrito Federal, Lei Complementar 840. Acho bem provável que ela esteja também nessa prova. É a 8.112, né, o, o, o regime jurídico dos servidores públicos do Distrito Federal é a Lei Complementar 840. Deve cair também, mas também não precisa se preocupar com ela agora não, tá? Se cair é uma questãozinha e tudo mais. E aí, com os feras de direito administrativo do Gran Curso Online, vocês vão pegar tranquilamente. Érico, o que mais em conhecimentos básicos? Você acha que pode vir contabilidade? Não, galera. Não vem contabilidade. Não tem como vir contabilidade. Não tem qualquer pertinência com o cargo. Érico, pode vir estatística? Pode. Acho provável? Não, não acho provável que venha estatística. Mas poderia? Poderia. Contabilidade é impossível. Estatística é possível? É possível. É possível. Mas eu não apostaria. Eu não apostaria. Vamos aqui para os conhecimentos específicos. É a parte do direito. A última prova teve 100 itens em conhecimentos específicos. Quais foram as disciplinas cobradas? Direito constitucional, direito penal. Calma aí, que faltou aqui, pessoal. Faltou noções de direito administrativo. Então, cobrou constitucional, administrativo, penal, processual penal e direitos humanos. Érico, algumas, delas, algumas dessas disciplinas vão sair? Em hipótese alguma. Todas elas serão cobradas no próximo concurso. Tá bom? O que estava em conhecimentos específicos, podem estudar com tudo, porque vai estar tá nesse edital que deve sair em breve. Além disso, o que mais que você acha que vai mudar? Galera, eu acho que execução penal. vai ser é, elegida a, um, a uma disciplina autônoma. A Lei 7.210, que é a LEP, né, a Lei de Execução Penal, foi cobrada no último concurso dentro de direito processual penal. Eu acho que agora ela vai ganhar vida própria. Para ficar bem marcante que, olha, é uma disciplina importante que vai cair muitas questões. É o que o DPEM fez. É o que o Departamento Penitenciário Nacional fez. Acredito que possam cair também leis distritais né, aqui do DF sobre é, procedimentos de execução da pena. Mas aqui já é uma aposta, né? Execução penal, que vai ser uma das, uma das leis mais importantes do concurso, é uma certeza. Leis distritais sobre. O procedimento de execução da pena, eu acho que é possível cair também. Tem pertinência, faz total sentido se eles cobrarem essas leis, leis, decretos, regulamentos distritais sobre execução da pena. Beleza, pessoal? Mas eu ficaria dentro disso daqui. Eu ficaria dentro disso daqui. Direitos humanos, vem, galera. Mas direitos humanos já tá aqui, ó. Direitos humanos já tava no último concurso. Com certeza, direitos humanos está dentro. Mas no último concurso, direitos humanos já foi cobrado de maneira isolada. Tá bom? Uh, ó, a Patrícia Leôncio perguntou, e criminologia? Criminologia eu não acho que vem não. Faz sentido, tá tem pertinência com o cargo ser cobrado criminologia? Poderiam inventar criminologia, mas não é comum cobrar criminologia para a polícia penal, não. Eu acho que a PPDF vai se espelhar muito no edital do DPEM. Então essas apostas que eu tenho feito aqui fora, algumas coisas que são específicas do DF, eu acho que está muito parecido com o que veio no Departamento Penitenciário Nacional. E criminologia não veio lá. Então eu acredito que criminologia não seja cobrada. Tá bom? É, PM Goiás, PMDF, PPDF, dá para conciliar? Não, Igor. É muito concurso e todos, todos esses concursos vão sair agora juntos. PMDF eu acho que atrasa um pouco mais, tá? PM Goiás e Polícia Penal do DF devem vir mais próximos. São até mais conciliáveis. PM Goiás e Polícia Penal do DF, galera, ó. PM Goiás e PPDF são mais próximas. PMDF já é um pouco mais diferente. PMDF cai criminologia, PMDF cai direito penal militar, então já cai umas direito processual penal militar, então cai umas outras disciplinas. Direi é, PMDF dentro de, de direito penal, por exemplo, cai conteúdos bem diferentes do que cai para a polícia penal, porque eu já analisei. Então assim, PMDF com PPDF é um pouco mais complicado de conciliar agora nesse momento. E ainda que você queira as duas, eu estudaria para PPDF nesse momento, tá? Porque depois, PMDF não tem nem banco escolhido ainda. Aí depois você iria para PMDF. Já PM Goiás, pessoal, PM Goiás cai o quê? Essas matérias de direito, além de português e conhecimentos regionais de Goiás. Então a única disciplina da PM Goiás ah, não, não, mas cai também o penal militar e o processual penal militar. Isso que ferra, né? Como cai penal militar e processual penal militar, aí dificulta realmente essa conciliação. Fica um pouco complicado. Porque são duas disciplinas que você teria que estudar, três, né, com conhecimentos de Goiás, três disciplinas específicas para Goiás e rid ética, raciocínio lógico e informática, quatro disciplinas específicas para PPDF que não caem na PM Goiás. Eu acho um pouco complicado a essa altura do campeonato. Claro, alunos mais experientes que já vêm estudando há mais tempo, que já viram todas as disciplinas, até conseguem fazer essa conciliação tranquilamente. Mas quem está estudando, começando agora, ou quem está aí avançando ainda no edital da PPDF ou da PM Goiás ou da PMDF, fazer uma conciliação a essa altura do campeonato pode ser um tiro no pé. Ok, galera, tranquilo. Oh, o Johnny perguntou: e com a PC Goiás? Aí é mais tranquilo de conciliar. Mas como a PPDF deve ter o edital publicado primeiro, foca na PPDF por agora. Quando for publicado o edital da PC Goiás, aí você consegue aproveitar muita coisa. Por quê? Porque a PC Goiás também é um concurso mais voltado para a área do direito. Então, ó, essa parte do direito aqui cai toda na PC Goiás. E aí é bem mais conciliável. PC Goiás com PPDF é muito mais simples de conciliar. Ah, e tem um outro detalhe que às vezes eu não sugiro essa conciliação toda, é porque na PPDF, pessoal, olha o foco aqui, que vai cair muito: execução penal. Enquanto que nesses outros concursos, execução da pena não tem tanta importância. Até às vezes está previsto no edital lá: Lei 7.210. Mas quase nunca é cobrado uma questão. Porque não tem muita pertinência com a Polícia Militar, com a Polícia Civil. Ok, galera. Edital até sexta, professor. É o que eu acredito, tá? Sertaneja modelo. É o que eu acredito. Eu acho que até sexta a gente vai ter a publicação desse edital. É, só espero que não seja na sexta, porque na sexta eu estou viajando para Belo Horizonte. Eu não vou estar tá aqui. E se sair o edital, eu vou ficar bem chateado de não fazer análise do edital. Então eu estou torcendo para que, se for sair essa semana, na verdade minha torcida é que saia em abril. Mas se for sair essa semana, que saia em a, amanhã ou na quinta-feira. É a minha torcida. Vamos lá, galera. Bora falar do TAF. O que, que era o TAF? Você tinha que bater os índices mínimos, tá? Em quais exercícios? Três exercícios. Então, flexão dinâmica de braço na barra fixa. Homens, cinco repetições. Então, cinco elevações na barra. Muita gente não consegue fazer essas cinco repetições. Então, muita gente reprova aqui. Muitos homens, né, reprovam aqui. Para as mulheres, a barra é mais tranquila. Olha, dez segundos de suspensão. Não vai precisar fazer a elevação, né? Somente se manter aqui estática durante dez segundos. Bem mais tranquilo. Flexão abdominal, 35 repetições para os homens, realizadas de forma ininterrupta, para as mulheres 28 repetições. E a corrida de 12 minutos, 2.300 metros para os homens, 1.900 metros para as mulheres. Não é de outro mundo, não, tá? Eu diria até que esse é um TAF que é um pouco mais complicado para os homens por conta da flexão de braço. 1900 metros para as mulheres é... é aquela coisa assim: não tá de graça o TAF, mas com um bom treino. Começando agora, você consegue, mulherada, bater esses 1.900 tranquilo. Homens também, conseguem bater os 2.300 tranquilo. Se começar agora, também bate essas barras tranquilamente até agosto, setembro, que é o mais cedo que eu consigo prever esse TAF acontecendo. Beleza, galera. PM Goiás ou PPDF? Qual sai primeiro? PPDF, né? PPDF sai primeiro. A banca já tinha sido anunciada mês passado. PM Goiás foi anunciada agora, acho que semana passada. Então, PM Goiás, o edital deve ser publicado no fim desse mês ou início de abril. E PPDF vai ser agora, pessoal. Muito difícil não ser agora, em março. Muito difícil. Mas, vamos torcer, né? A esperança é a última que morre. O senhor acha que será de alternativas? Com certeza, Diego. Vai ser múltipla escolha, velho. Vai ser múltipla escolha, não vai ser certo ou errado, não. Tá? A última prova da PPDF foi outra banca, foi a Funiversa, que quis se meter. É uma banca aqui do DF. Né, que se meter a fazer esquema CESP, não sei o quê, mas. É, a OCP vai fazer de múltipla escolha. Professor, você vai fazer o TAF presencial? Vamos, Brigitte, vamos combinar sim, tá? A gente vai combinar um TAF presencial no final de semana da prova da Polícia Penal do DF. É, vamos ver quando é que vai ser essa prova, e aí no final de semana. Deixa eu sair o edital, aí a gente, a gente planeja. Conforme for na segunda-feira, né, seguinte a prova porque a prova é no domingo. E aí muita gente vem de fora na sexta, no sábado. Mas não dá pra fazer TAF na sexta, no sábado, porque vocês vão ter que estar estudando pra prova que é no domingo. Aí geralmente, quando é final de semana de prova, eu, eu gosto de fazer o TAF na segunda-feira. Aí quem puder ficar aí na segunda-feira a gente faz o TAF. Mas vamos ver, vamos ver, não é nada confirmado ainda não. É, deixa sair o edital que aí a gente combina isso daí. Detran DF, sabe alguma coisa? Heloíse, é, vai sair, tá? Entre Detran DF tá, tá na boca. Eu até fico chateado, cara, porque é tanto concurso junto saindo. Né? Eu preferia que não fosse assim. E ainda mais agora aqui no Centro-Oeste. DF. PPDF, PMDF, DETRAN DF. Todos os concursos que vão acontecer esse ano. Todos vão ter edital publicado esse ano. Aí aqui do lado, em Goiás, PM Goiás e PC Goiás. Também tudo sendo publicado esse ano. Agora, primeiro semestre, então é meio. É até ruim aí a galera do Centro-Oeste que queria fazer tanto Goiás quanto DF. Até dá para fazer mais de um concurso, mas. Eu sugiro que nesse momento, como o PPDF é o mais próximo a sair, se você tem interesse na PPDF, foque na PPDF. Ah, delegado PCDF, exato, Caio. Vai sair delegado PCDF vai sair delegado PC Goiás. Então, mesmo para quem quer buscar o cargo de delegado, ele tem dois concursos. Mas delegado é mais fácil de conciliar, tá? O senhor acha que o TAF vai ter impulsão horizontal? Eduardo, acho que não, tá? Teve na Polícia Penal de Goiás, né, em 2019. Teve a impulsão horizontal. Mas não vejo por que eles cobrariam aqui na. na. na Polícia Penal do DF, não. Não vejo, não. O número de questões. Acredita em uma média de 60 a 80? Não. Acredito entre 80 e 100. Como não tem redação, eu acho que eles vão colocar uma média de 80 a 100 questões na prova objetiva. Eu até prefiro, tá? Acho que prova com 60 questões é. É muito conteúdo para pouca questão. Eu acho que não avalia tão bem. Se a PPMG deu 200 mil inscritos, a PPDF vai ter 300 mil inscritos. Errado, Johnny. Errado, sabe por quê? PPMG, velho. Tem dois aspectos da PPMG. Primeiro que é em Minas Gerais, que é um estado com mais, com maior população do que a PPDF, é, e que poderia a prova ser realizada em várias localidades. Então aquele cara que está lá em Diamantina, que só, só está preocupado com o Carnaval. Ah, mas a prova vai acontecer aqui. Ah, deixa eu lá fazer essa prova. Então, PPMG tem muitos inscritos, mas são inscritos, é, são candidatos não qualificados. Uma grande parte de candidatos não qualificados. Outro ponto: PPMG é nível médio. Quando é nível médio, muita gente mais se inscreve. PPDF não. PPDF é nível, nível superior, você já restringe mais. PPDF a prova vai ser somente no DF. Então, quem quiser vir para o DF, é claro, vai ter muita gente do DF que também não tá nem aí vai lá fazer a prova de qualquer jeito, mas PPDF vai ter muita gente que. PPDF vai ter muito... que quem quiser vir de fora não vai pagar passagem, hospedagem, inscrição à toa se não estiver efetivamente competindo, disputando, estudando para o concurso. Né? Então acaba que é um concurso com menos inscritos, mas eu diria que com uma concorrência mais qualificada do que a PPMG. Tá bom? Então, assim, eu, eu não consigo imaginar esse concurso da PPDF com mais de 100 mil inscritos. Não vejo. Eu sei que a PPMG teve 200 mil, mas PPDF não vejo com mais de 100 mil inscritos. Acho que, na verdade, bem menos que isso. 70, 80 mil inscritos, no máximo. No máximo. Ok? Hum, tem dois cursos da PPDF. Por qual deles devo estudar? Tiago, o que você quiser. Se está disponível na plataforma, eles estão atualizados. Mas o mais atual hoje, o mais atual hoje, deixa eu, deixa eu mostrar aqui para vocês, ó, galera, só para vocês verem, aí, né? Porque vocês vão ter que colocar na assinatura ilimitada de vocês. Então, deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha só, entrei aqui no site do Gran, né? Você digita aqui, ppdf. Olha o terceiro curso aí, Secretaria de Estado de Administração Penitenciária do DF, Polícia Penal, ppdf. Pronto, esse é o mais atualizado. R$ 499,99 à vista. Se você é assinante limitado, basta favoritar, né? você não vai precisar comprar. O código 127089, tá bom? Esse aqui é o mais atualizado. Por quê? Os cursos anteriores estão atualizados também. Mas esse aqui, ele já veio com a divisão pelos tópicos do edital. Olha que legal. Então você entra aqui, deixa eu pegar da minha matéria. Ó. Você pega aqui direito penal. Aí você tem o 1.1: Princípios da legalidade e da anterioridade e disposições condicionais aplicáveis ao direito penal. Pronto. Você vai ter aqui seis aulas desses princípios. Aí você vem para a aula 2, interpretação da lei penal e analogia. Tem três aulas do tópico 2 do edital. E aí você vai vendo por tópicos do edital. Entendeu? Ó, crimes contra a pessoa. Aí já é uma pancada de aula, porque são muitos crimes contra a pessoa. Aí são 26 aulas sobre esse tópico. Beleza? Então é isso, olha, você já tem os tópicos do edital divididos para você. Olha aqui a lei de execução penal com o professor Diego Fontes. Tem aí, olha, uma pancada de aula. 30 aulas. Por que, que tem 30 aulas de execução penal? Porque é a lei mais importante do seu concurso. E o professor Diego Fontes é top, é sensacional. Você vai aprender muita execução penal com ele. Então, não existe a possibilidade, se você estuda por vídeo claro, se você estuda por PDF você vai ler os PDFs, mas se você estuda pelas vídeo não existe a possibilidade de você não assistir todas as videoaulas de execução penal. Tá bom? Lembrando que esse curso também tem as aulas em PDF, então tem as aulas em PDF aí de todos, todas as disciplinas também, tá? Então, o mais atual hoje é esse aqui, 127089, exatamente porque ele já está dividido. Conforme as, os tópicos do edital. Fica muito mais fácil para você estudar com o edital verticalizado, seguindo ali a ordem do edital. Beleza, galera. Ah, é o Leandro até falou: ficou muito bom o material dessa forma. Pois é, em, em tempo, né? Quando a gente for atualizando, todos os cursos do Gran estarão nessa forma. A gente sabe que cara, isso aqui foi sensacional, é uma ferramenta espetacular que a gente sabe que ajuda muito vocês, e por isso que a gente vai começar a mudar todos os cursos. É, vai sair a agente de custódia da PCDF, Klein? Vai sair. Ninguém sabe quando. Não tem autorização ainda, tá? Então eu não contaria com esse concurso. Eu, não, é, eu focaria agora na PPDF. Esqueça a agente policial de custódia. Até porque quando sair agente policial de custódia da PCDF, o conteúdo vai ser muito parecido com a PPDF. Então foca na PPDF agora. Esquece a agente policial de custódia. tá? Não sei quando vai sair. O diretor da PCDF. Tem afirmado que a autorização vai sair em breve, mas não tem autorização sequer formal ainda desse concurso. Uh, o Carlos perguntou: no caso, o último edital? Com certeza, Carlos, o último edital. Né? A gente não tem um novo edital, então a gente fez essa divisão dos tópicos conforme o último edital. Entretanto, vou dar um exemplo para vocês: se você pega aqui, olha, é... cadê, cadê, cadê? Atualidades. Ah, que aqui são os PDFs, calma. Ó, vídeo-aulas. Atualidades. Cadê? Tem atualidades geral E cadê, cadê, cadê? Que a professora Rebeca. Ah, não tá aqui ainda, eu vou falar para colocarem. Que a professora Rebeca tava gravando a RID, né? Para vocês. Ó, mas tem a lei orgânica do DF. Tem a, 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 a lei orgânica. Mas realmente tá faltando RID aqui, que é bom que eu já vi agora. Já vou pedir para a coordenação incluir também RID aqui. Tá bom? Mas é isso. Já vem aí completinho. Érico, se eu comprar o curso hoje, amanhã sai o edital. Tudo bem. Você vai ter esse curso pré-edital e você vai ter o curso pós-edital também. Então você vai ter os dois cursos. Beleza? Legal. A Rebeca falou que ficou muito bom e as degravações. Amou aí. Legal, Rebeca. A gente fica feliz com o seu feedback. Por que você acha que será a múltipla escolha? Paula, porque a única banca no Brasil que faz certo e errado aliás, duas bancas. No Brasil, que fazem certo e errado, CESP e Quadrix. Aqui é Instituto A Instituto, OCP. A Instituto OCP nunca fez prova de certo ou errado. Aliás, assim, a não ser que a lei, a lei da PPDF determine que faça é, questão de certo ou errado. Mas eu acho que não determina. Eu acho que não determina. Então, assim, a meu ver, a gente vai ter uma prova aqui de múltipla escolha. Tem vaga feminina? Não, Ludmila, todas as vagas são disputadas em igualdade de condições. Dá para aproveitar o que foi estudado na PPMG? Com certeza, Gabriel. Muita coisa. Muita coisa. 80% você consegue aproveitar. Beleza, pessoal. É isso. É isso. Fechamos. Então, em conclusão, fiquem atentos. O edital pode sair a qualquer momento. tá? É... Saindo o edital, ainda que saia hoje, ainda que saia hoje meia-noite, se sair amanhã de manhã... A gente vai estar aqui entrando ao vivo imediatamente, trazendo para vocês todos os detalhes. Inclusive, se sair amanhã ou na quinta-feira de manhã, a gente já tem toda uma programação. Deixa eu passar para vocês. É, programação bem legal, olha. Se sair de manhãzinha, no Diário Oficial, 8 da manhã é análise do edital. 10 da manhã a gente vai ter planos de estudos. 11 horas a gente vai ter como se preparar para o TAF da PPMG, da PPMG, da PPDF, e a partir de meio-dia a gente vai ter o raio-X das disciplinas. O que é o raio-X? Cada professor vem ao vivo e vai falar sobre a sua disciplina, quais são os tópicos mais importantes a serem estudados, quais são os, a, os tópicos menos importantes, como você vai estudar a disciplina dele nesse pós-edital. Então a gente destrincha para você o edital dentro do raio-X. É um evento demorado que leva aí algumas horas, mas é muito importante porque você vai ter um direcionamento dentro de cada uma das disciplinas, beleza? E talvez à noite aqui umas 19 horas mais ou menos a gente vai ter uma entrevista com um agente ou uma agente da Polícia Penal do DF, tá bom? Para trazer aí os detalhes sobre a carreira. Então, edital sendo publicado amanhã, na quinta-feira a gente vai ter uma programação aí que vai tomar o dia inteiro, é, enfim. Você não precisa assistir tudo, mas aquilo que te interessar, cola com a gente para gente trazer um monte de coisa, um monte de detalhe para vocês. O senhor não falou do TAF, professor. Falei, Johnny, falei. Falei. Falei, falei. Beleza? Volta um pouquinho no vídeo aí. É... Terá redação? Não, Vinícius, a tendência é que não tenha. Beleza? Galera, é isso. A todos vocês, uma excelente noite. Vamos dormir bem. Vamos torcer agora para esse edital não ser publicado. Sair só em abril, em maio, em junho. A gente ganhar tempo de estudos. Mas saiba do seguinte: se o edital sair amanhã, se o edital sair hoje à noite, o que você fizer nesse pós-edital é o que vai determinar o seu futuro. Ah, Érico, mas eu não me sinto preparado. Deixa eu fazer uma pergunta para vocês aí no chat. Alguém se sente preparado se a prova fosse hoje? Então você não se sentir preparado é um bom sinal. Quando eu fiz a minha primeira prova de concurso público, eu estava estudando há um mês, eu falei, cara, eu acho que dá para eu passar. Obviamente, tomei um, um tabaco no chão. Não dava para passar. Obviamente, eu fiquei longe de passar. Mas por que eu estava tão confiante? Porque eu não tinha noção de que o buraco era mais embaixo para ser aprovado no concurso público. E aí, quando passaram mais meses e eu, eu fui melhorando e entendendo a vida de concurso público e ficando mais preparado, eu comecei a ter mais medo. Aí eu comecei a achar, caramba, eu não sei nada. Antes eu achava que eu sabia tudo. Depois eu percebi que eu não sabia nada. Mas essa insegurança me instigava a estudar mais. E à medida que eu ia estudando mais, eu comecei a ser aprovado nos concursos. E o pós-edital para mim sempre foi o diferencial. Porque uma coisa é você manter um ritmo pré-edital e é legal, você tem que manter um ritmo pré-edital. Mas a sua determinação, a sua diligência, o seu sangue nos olhos, no pós-edital é que vai determinar a sua aprovação. Você pode ter mandado muito bem nesse pré-edital, se você não pegar agora os três meses do pós-edital e dar o gás máximo, você não vai ser aprovado no concurso. Por outro lado, se você ali bambeou, não foi tão bem no pré-edital, mas você pega agora esses três meses de pós-edital e dá o seu gás máximo e faz tudo que tiver ao seu alcance, é perfeitamente possível que você seja nomeado ou nomeada. Beleza, galera? Então, assim, estou é... falando aqui da minha experiência. Porque eu estou vendo aqui todos vocês acompanhando essa live e eu sei exatamente o que vocês estão pensando. Eu sei o medo que vocês estão passando nessa hora. Todo mundo quer essa remuneração. Todo mundo quer trabalhar aqui. E você acha que não é capaz. Você acha que não é possível alcançar esse resultado. E eu estou aqui para dizer que é, é perfeitamente possível. E muita gente que está aqui nessa live hoje, que está se sentindo inseguro, vai ser aprovado. Vai estar tá tomando posse em 2023. Podem anotar o que eu estou dizendo. Vem me cobrar depois e me mostra essa live. Beleza? Vamos com tudo, galera. E no que depender aqui da equipe do Gran Curso, nós respondemos certeza absoluta que a gente não vai descansar quando esse edital for publicado. Vai ser evento, vai ser live, vai ser aula para vocês. Tudo que a gente puder entregar para cada um de vocês, para que vocês possam conseguir essa aprovação. Tá bom? Projeto aqui prioridade máxima, Polícia Penal do, do Distrito Federal. Vamos junto. Grande abraço. Até a próxima. Tchau, tchau.